Deus te tira do lixo e te dá uma vida. O diabo faz ao contrário, ele destrói a sua vida e te leva para o lixo. Deus é capaz de tirar você da lama que você está e te colocar dentro de um palácio. O diabo é capaz de tirar você do palácio, do paraíso e te levar para a lama. A verdade é que é muito melhor caminhar com Deus. É muito melhor se relacionar com Ele. Porque Ele enxerga em nós coisas que nós mesmos não conseguimos enxergar. É muito fácil você amar alguém quando essa pessoa já está saudável emocionalmente, quando essa pessoa já está estruturada financeiramente, quando você tem vários motivos para amá-la. Agora, difícil é você olhar para o meio do lixo e dizer: será que tem alguma coisa boa ali? Será que tem algo que presta? É por isso que eu amo esse Deus. Esse Deus, ele tira a nossa vida do lixo. Ele nos arranca no meio da lama e nos leva para uma vida de alegria, de felicidade. Ele nos dá uma vida. Já o diabo, ele destrói tudo, acaba com tudo, desfaz com tudo, desfaz de tudo que nós temos, com a intenção de nos levar em uma vida de desgraça, de destruição. Ele acaba com toda a nossa vida. Ele tira a vida e nos leva para o lixo, nos leva para uma vida de destruição. Me faz me lembrar de uma frase que diz que Deus conhece os nossos pecados, mas Ele nos chama pelo nosso nome. Já o diabo, ele conhece o nosso nome, mas nos chama pelos nossos pecados. Não há razão para você continuar ainda seguindo caminhos que te levam para longe de Deus. É muito melhor se relacionar com Deus. É muito melhor caminhar com Deus. Ele enxerga em nós aquilo que nós mesmos não conseguimos enxergar. Ele consegue nos tirar da lama, nos tirar do lixo, nos arrancar das coisas sujas para nos dar uma vida nova, com dignidade, saudável. Ainda tem gente que tem capacidade de abandonar esse Deus e voltar para o lixo, para o lugar que Deus te tirou, e voltar para a lama, para caminhar em uma vida para longe de Deus. Caminha com Cristo, caminha com Deus. É muito melhor alguém que tira você do lixo e te dá uma vida de verdade do que andar ao lado do próprio diabo, que destrói a sua vida e te leva para o lixo.